passando aqui para convidar vocês para os dias 12 e 13 de novembro, a grande inauguração do Parque de Vaquejada Joaquim Monteiro, que fica localizado no Córrego dos Gondins, em Aracati, no Ceará, trazendo R$ 7.000 em prêmios. O valor da cena é R$ 300 a casadinha e R$ 150 a solteira, tá bom? Lembrando também que vai haver a categoria feminina, certo? E a categoria mirim. E outra coisa que eu quero falar para vocês, que os 10 primeiros caminhões que chegar na dependência do parque, certo? Ganhará uma banda de um porco, tá bom? Então corre, cuida, vem para cá, que vai ser estouro, a boiada excelente, tá bom? O parque, uma estrutura top, certo? Vou mostrar aqui para vocês um pouco, tá bom? Olha só, pessoal, o que eu acho muito importante ter num parque de vaquejada são os banheiros. E tem de cara logo com quatro banheiros, ó. Aqui, que a gente que é mulher, né, sabe como que é ir pra uma vaquejada que não tem banheiro. Acho que aqui é dos homens. Mostrar aqui para vocês, ó. A estrutura do parque. Tamanho da pista.